Ah, que maravilha, fã de esportes! Olha a gente aqui de novo no Continente ESPN, toda segunda-feira, quatro da tarde. Você acompanha a gente ao vivo no Facebook, no YouTube. E você fica com o programa também arquivado lá no nosso site, hein? no espn.com.br. Você acessa depois o nosso podcast para ouvir durante toda a semana o Continente ESPN. Essa semana não tem Libertadores, volta só semana que vem. Mais histórias para a gente contar não faltam, né, Pascoalzito? Tudo bem aí? Tudo beleza, William? Um Tranquilo. abraço para você, para quem está conosco aqui no podcast. É, a Libertadores chama atenção sempre, né? É... Não é apenas a condição momentânea de uma partida ou uma situação, uma classificação, né? Porque, por exemplo, no grupo do Palmeiras, todo mundo tem tá três pontos. Tá todo mundo é, igual, tá todo mundo igual. No grupo do Atlético Mineiro, hum... o Atlético vai ter que buscar. Vai ter que buscar. Você vai soltar o seu mugido já pro Atlético? Não é, era? não, é que apenas. A, a, é que o Atlético vai completar esse ano 10 anos da conquista da Libertadores. A gente vai da bater América. papo sobre isso hoje aqui, hein? É. é. E, e eu confesso para você que, vendo o time do Atlético e as perspectivas do Atlético no grupo, eu tava botando muita fé no Atlético. E tô botando fé ainda. Porque é aquele modo eu acredito, né? Ah, é. aquele de 2013. Então, eu, já eu teve Eu acredito isso. ali em 2013 funcionou, rapaz. Só que dessa vez não tem o Vitor no gol, né? Porque lá tinha o Vitor no gol e o Vitor fez toda a diferença. Mas você não confia no Everson, não? É, eu, eu confio. Ih, Pascoalzito, como é que. Eu, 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 eu confio. Confio, confio. Ah, hum. Nem tanto quanto no Vitor. Claro. Confio. Pra mim, o Vitor é mais goleiro que o, é um o Everson. São Vitor. É, o Vitor era. O mais... é, é, é Agora é, faz parte da comissão técnica fixa sim. do Atlético, mas ele era mais goleiro do, do, do sim, que o Everson. Sim. Porque eu, eu classifico... Aquele time era mais time que hoje também, né? Eu sempre classifico assim. Existe goleiro, bom goleiro é. e existe o craque do gol. É. O craque, o bom goleiro pega as bolas possíveis. Isso. É o bom goleiro. Ah, se esticou aqui, pegou ali, se esticou ali, pegou a bola aqui. Não, tá valorizada, as tá, tá, vezes. Coisas pá. Bom goleiro. É. E existe o craque do gol. É. O craque do gol pega a bola impossível. É verdade. Aí é o tá Vitor. De... Ah, ah, Riascos! Aí, é... <laughs> o Riascos foi. Ah. Ele encheu o pé e o Vitor levantou o pé e pau, fez a defesa. Espetáculo. Acréscimo já, né, Pascoal Zito? Ali, lembra? Ali foi. Ali era. Ali deu o tom. Porque depois daquilo ali, o time se inflamou e foi embora. É, tinha jogado o primeiro jogo, inclusive, na grama sintética, né? Que era, foi um jogo lá no México. Foi 2x2, dois dois, não? 2x2. É, Nossa, porque sensacional. E você vai passando de página em página, porque na próxima semana teremos novamente Libertadores da América. Sim. Né? E aí a gente vai, vai medir a temperatura de todo mundo. É. Como, por exemplo, a temperatura do próprio Palmeiras, né? Porque o Palmeiras perdeu uma fora de casa, ganhou uma em casa. Mas de virada, mais ganhou... dificuldade. É o chamado jogo em casa no Morumbi. Sim. Sem grama sintética, sem os 42 mil torcedores do Palmeiras, a diferença de reverberação do som dentro do estádio. Sim. Eu posso apontar uma série de dificuldades e série de diferenças do que o Palmeiras quando joga no Allianz e de quando joga, mesmo sendo mandante fora do Allianz. Por quê? No Morumbi, como é um estádio muito aberto, e eu posso falar isso porque eu passei, tomei muita chuva no Morumbi. Tomou passei... muito choque. Tomou muito choque não, no Morumbi? No Morumbi não tomei choque. Não. Eu tomei choque. Tomava choque. Eu, né? tomei, eu tomei choque, muito choque em jogos no interior de São Paulo. É. Eu tomei muito choque. Choque, porque você pega o microfone pá! Daquele choquezinho, mas a cozinha normal não é um baita choque, é um choque. É, né? Alguns não. durante o jogo, né? Vários choquezinhos ali. Não, e também durante a partida, você vê uns gols, é. e umas coisas diferentes. Você, você se choca. <laughs> mas o, o, como o Morumbi é um estádio amplo, tem o vento venta animais no Morumbi. Venta pra, bastante. Para quem não sabe, e aquele gol de fundo lá, o gol das piscinas do São Paulo, é. aquilo bate um vento com a lindeza. Forte, né? Não, passei muito frio já ali, meu senhor. Também passei uma friaca no Morumbi. Eu já rapaz. passei Nossa. muito, já passei muito frio naquele gol do fundo ali. Onde, onde eu mais passei frio? A, o estado do Corinthians também na zona leste é frio ali. Ali também é frio. Por incrível que pareça é frio. Mas onde não eu não era para ser? Não era para ser. Onde eu mais passei frio foi no Carindé. Ah não. Canindé, olha amigo, ali eu gelei, ali eu ali oh, eu mais vou, do que no Morumbi eu até. Vou, eu vou dizer um negócio para você. O maior frio que eu passei num estádio de futebol foi na abertura da Copa do Mundo da África do Sul é. no, no, no Ellis Park. Porque lá à noite o bicho pega, né? Ellis Park. a, te, a temperatura é, no termômetro é. era menos três, é. mas a sensação térmica é. era que você não conseguia pensar e falar. Porque dava um gapzinho de diferença. Teu pensamento de... congelava antes é, de virar. É, é. <laughs> antes de você falar, o pensamento é congelado. Se, não se eu, se eu falar isso, você acredita? <laughs> Acredito. Teve, teve um companheiro nosso já falecido, que eu tenho uma estima enorme <laughs> por ele, um carinho. Eu, assim, a gente tinha uma amizade legal, o Deva Pascovitch. Oh, que maravilhoso. Que era um cara espetacular, maravilhoso. Um cara. Um su... Nossa, eu falar do Deva, eu, vou, eu vou, vou me emocionar. O Deva era espetacular. O Deva fez o jogo enrolado em dois cobertores Meu Deus. inclusive um outro cobertor enrolado nas pernas Nossa porque senhora. ele não conseguia articular as palavras Nossa você senhora. vê como é que foi. aquele dia eu fui acabou a transmissão eu fui ajudar o nosso operador de áudio porque eu sempre fiz isso a minha vida inteira fui carregar a maleta daquela uma daquelas maletas tantas maletas que o operador de áudio leva você sabe é, como é que é, né? era quatro cinco maletas uma é daquelas pesa, uma daquelas quatro cinco eu fui levar aí eu peguei e levei desci a passarela todinha quando eu cheguei lá embaixo para para a gente pegar o carro a minha mão não abria Fiquei com a mão presa na maleta. Colou na maleta. Sabe quando você vai... Eu lembrei do 007, que os caras botavam aquele negócio. Sabe aquele... Botava é, é, algema. Botava uma, uma algema é, para ficar presa na maleta. E a minha mão ficou colada. Aí eu fui abrindo a mão assim para poder é... abrir a mão. Rapaz, que frio é, meu foi aquele. Friaca, foi, dá, né? Frio monstruoso. Será que o nosso amigo aqui já passou muito... É o homem é do sul do país, hein? Já passou. O homem acompanhou, acompanhou Internacional, Grêmio, em várias Libertadores, título do Internacional Sul-Americana. Aliás, hoje a gente tem um convidado aqui que vai poder bater um papo bem legal com a gente, de Sul-Americana. Jogador do Goiás, o Goiás tá na Sula, né? O Goiás vem de um empate, sabor de derrota ali, né, no, no, no meio de semana passada, porque tava ganhando 2 a 0 mas o empate não, foi, não ficou de todo ruim. E conhece bem, jogou naquela ponte, que chegou na decisão também contra o Lanús. Fez gol naquela decisão. Fez gol naquela decisão. A gente vai falar que o Felipe daqui a pouquinho. No jogo do 2 do, do a 2 não foi o primeiro jogo, 2 a 2 Foi, foi. Aí o segundo jogo perdeu. Foi, perdeu. Para... É, Lanús. Ah, é isso ele aí. Ele fez um dos gols no, no, no jogo lá do, é jogo do, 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 do Moisés do Carelli. Mas quem fez os gols é o convidado que vem daqui a pouco. É. O nosso agora é Lúcio. Eu falo que é o Lúcio Gonzalez. qual é. conhece o Lúcio Gonzalez? Não. Lúcio, Lúcio Silveira, nosso amigo. Lúcio <laughs> Participando Silveira. Participando pela primeira vez nessa temporada do nosso continente ESPN. Lúcio, lembra de alguma friaca? Aliás, nesses episódios aí de Libertadores da América, que você foi acompanhar, Grêmio decisão contra o Boca, a decisão do Internacional contra o São Paulo e tal. Tá. Qual foi o lugar que você passou mais frio, é meu filho? Tudo bem aí? Tudo bem, William. Um abraço para você, pro Pascoal, Eu aí tava ouvindo. E vocês não vão querer competir comigo de frio, né? Pelo amor de Deus. O que eu passei de frio, o que eu tenho de cartela de remédio aqui para <laughs> a gripe é, é, é uma festa. Eu posso praticamente fazer uma casa, forrar uma casa aqui de tanto frio que eu já tomei. Inacreditável. Mas esse da África eu não estava só de relatos de, de colegas, realmente foi extraordinário. O que eu tomei maior de todos não foi Libertadores e não foi Sul-Americana. Foi Copa América. Hum. Copa América, a eliminação do Brasil para o Paraguai nos pênaltis. Aquele que os pênaltis foram todos para fora do estádio. Né, que o Brasil 2011, perdeu em La Plata. Né? É, eu estava lá nesse jogo. 2011. Eu tava nesse jogo, Lúcio. Era um Lúcio. frio descomunal, Pascoal. Era um frio descomunal não, aqui não, mas aquele Não, mas esse, esse frio aí deu para você... Se, por exemplo, nesse dia... Eu pedi um gorro emprestado. Não conta nada para ninguém. É, gorrinho. É, eu pedi um gorro é emprestado. emprestado uma gracinha de gorrinho, emprestado, É porque um, um companheiro meu estava com dois gorros na bolsa. E eu falei, pô, você está com dois gorros e então aí, né? Empresta para mim, né? E eu tenho esse gorro até hoje. É, eu tenho esse gorro até hoje. É, ele me emprestou o gorro e, e o, o Brasil foi... Não, aquele dia lá foi espetacular. Foi, foi frio. Mas perto do Ellis Park não dá largada. Meu Deus. Não dá largada no, no, no frio que eu passei na Alemanha com a seleção brasileira. Brasil e Alemanha, antes da Copa do Mundo, de 98. Jesus, o que, que foi? empate? um a um foi aquele jogo. O que, que foi aquilo? Aliás, o pessoal tá caprichando aqui no ar-condicionado. Estou começando a sentir. Que é, que não eu sei, sei se vocês repararam, não, mas. É, eu, é. A gente tá de casaco não, aqui. Eu e o William. A temperatura não é, não é tão fria assim, mas eu e o William já botamos aqui uma jaqueta que é pagante. sabe como é que é? Ah, ah, é melhor a, se a, gente, a gente tem um, um, uma técnica aí, um segredo para amenizar o frio, que é o mate, né? O Gaúcho ah, anda sempre na companhia é do seu chimarrão ali, que ajuda muito. Não resolve. Por exemplo, lá em La Plata não resolveu. O frio ele estava de um jeito que eu tomei com umas cinco térmicas de, de, de chimarrão ou de mate e não adiantava. Mas normal, aqui muito normal. Nas noites copeiras de Porto Alegre, e não foram poucas nos 13 anos que, que tive à beira do campo atrás do gol. Muito, mais, muito frio aqui, mas também muito jogo quente, muito jogo legal. Como é. você lembrava aí, William, essa final de Libertadores do Grêmio na Bomboneira, é, é, é histórica, é claro que é, é de também lembrança triste para o torcedor do Grêmio, evidente, Sim. né porque acabou perdendo as duas, 5 a 0 no Global mas foi um, um evento né, extraordinário, o Grêmio saía do calvário da segunda divisão brasileira, já caía numa final de Libertadores com o super boca de Riquelme, Palermo e Palácio, antes disso teve o Inter numa conquista absolutamente fantástica e histórica contra o São Paulo, você imagina o que é viver tanto tempo, né? o Grêmio ganhou 83, ganhou 95, e, e o Inter não tinha vencido nenhuma. Então tinha aquele negócio preso na garganta de ser campeão da América. Quando ganhou, naquela noite fria também de Porto Alegre, do São Paulo, de Rogério Ceni no gol, parecia que a temperatura tinha saído do, sei lá, abaixo de 10, que estava tranquilamente aquela noite, para os 50 graus. Tamanha foi a festa do torcedor Colorado. É, ferveu, viu, meu amigo? Aliás, a gente falando aqui de jogos épicos, né, marcantes, Aquela campanha do Atlético Mineiro em 2013 foi realmente épica, foi incrível, foi. porque foi uma campanha de foi. muitas viradas, vários jogos, foi uma campanha do Atlético que começou maravilhoso. Tinha o Ronaldinho, tinha Tardé, era um time sensacional, o Hever, é o, o Bernard, Alegria nas Pernas. É, era uma campanha, o Vitor no gol, enfim, era um time, o Jo, era um time sensacional, sensacional. E fez uma primeira fase épica. Incrível. O Ronaldinho, dei tanto. Tem um gol do Ronaldinho contra o Arsenal de Sarandi, no, no Independência, que é uma pintura, uma coisa maravilhosa. Até as oitavas, pega o São Paulo. Já tinha enfrentado o São Paulo na fase de grupos, né? Pega o São Paulo nas oitavas, ganha os dois jogos, né? Ganha no Morumbi, ganha fora também, né? E ganha em casa. E a partir das quartas é um. Por favor, me acuda. Porque. Era perder fora de dois gols. De... É, empatou com. Ô, com, com, é... oh, meu Deus do céu, aqui do Riascos. Empate fora de casa, 2 a 2 foi conseguido do jeito que conseguiu a classificação, com empate em casa, só que tinha a questão dos gols. Fez mais gols em casa do que, do que fora de casa do que em casa e passou. E depois a semifinal e a final foram duas derrotas de 2 a 0 fora para reverter em casa. Foi um negócio espetacular. A gente está falando isso porque. Você começou falando do Atlético, né? A situação complicada no, no grupo, justamente com 10 anos aí da conquista. E tem torcedor do Atlético lembrando e comemorando os 10 anos dessa conquista. Inclusive, um deles participou aqui com a gente, gravou um vídeo. Aliás, um áudio também para quem está ouvindo, né? Para quem está vendo agora no ao vivo, vai ver o vídeo. Para quem vai ficar aí no podcast, é, no nosso site, vai ouvir. Torcedor do Atlético Mineiro, o Walter Saldanha, lembrando dessa conquista histórica. Vamos lá sempre me influenciaram muito a acompanhar o galo, a torcer pelo galo aí no estádio. É, meu pai assiste todos os jogos quando é? agora que ele está mais velho ele não consegue assistir no estádio sempre ele assiste em casa corneta bastante xinga bastante então eu fui pego com essa paixão desde cedo e lá com os meus 13 anos em 2012 é quando eu estava mais apaixonado pelo Galo pela primeira vez tava conhecendo o Clube Atlético Mineiro e o Galo entrou numa campanha muito doida de 2012 quase ser campeão brasileiro e a gente chega em 2013 com aquele Timácio com Ronaldinho Tardelli Jo, Bernard todo mundo no time e o jogo mais marcante para mim é, em 2013 foi exatamente o jogo contra o Tijuana, quando o Vitor pega aquele pênalti batido pelo Riascos, inacreditável, é, que a gente não esperava que ia conseguir defender. Até depois do Riascos é, bater aquela bola, a gente já aceitava que ela ia entrar porque era impossível pegar aquele pênalti. O Vitor pega com o pé esquerdo, e esse foi um dos últimos jogos que eu assisti com meu pai e com meu irmão, né? Tipo, eu não consegui assistir a final junto com eles, por exemplo, a semifinal junto com eles. É, eu tava viajando, eles também estavam viajando, nenhum de nós três tava em BH. É, e aí acabou que eu assisti é, o jogo longe deles. E um dos últimos jogos que a gente assistiu junto foi o das quartas de final contra o Tijuana. E a gente tava assistindo junto no nosso sítio. E eu lembro que de um lado meu pai falava que já tinha acabado, que não tinha chance, meu irmão falou. Meu irmão quieto, né? na verdade, não falou nada. Eu falei: não, vai pegar, tem que pegar de algum jeito e tal. E quando sai o gol, a gente comemora muito, cai no chão, se emociona, chora e abraça. E eu gosto de lembrar que essa foi a, a final do Galo, porque foi o jogo que eu consegui assistir com meu pai e com meu irmão, e foi muito emocionante. E fazem 10 anos, e espero que o Galo faça mais uma campanha histórica agora. Nessa má fase que começou, consiga virar o jogo. Vai para cima, Galo. É, Legal. Walter. É, não é sensacional. Não tem né? quem, não, não, quem estava no estádio aquele dia, não tem quem é, não se emocionasse. né Porque, na verdade, aquela defesa do Vitor, aquilo foi um gol. né Foi. Aquilo não foi uma defesa, aquilo foi um gol. É para ser comemorado como um gol. Acho que a torcida do Atlético comemora aquilo. A, a, aquele é o dia do São Vitor. Exatamente. É, eu, ah, foi ali que foi santificado. Né? É, o dia do, do São Vitor, porque pegar aquela bola é impressionante o reflexo dele de levantar a perna e, a, e defender aquela bola. Porque aquele pênalti lá, o Riascos pegou, mas ele ia, O Riascos já tinha jogado no Brasil. Já, já. Né? Ele já tinha jogado no Brasil. E, e, e ele ent, ent, os caras deixavam, pediram para ele bater, porque entendendo que ele já conhecia um pouco desse cenário de, de, de Libertadores ir no Brasil e tal, para ele dar uma solução no caso. Aquele dia foi um. E... Aquele dia foi um, um marco, Lucho. Aquele dia eu acho que marcou a, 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 definitivamente. A trajetória para ser campeão da Libertadores. É e A sensação que, que ficou, pessoal, é que tava todo. Todo mundo vibrou. Evidentemente, com exceção do torcedor cruzeirense, né? E não tem como. Mas o restante, todo mundo vibrou, todo mundo comemorou de alguma forma aquele pênalti que realmente foi, foi extraordinário. E vocês falaram, o Pascoal falou na, na abertura sobre as diferenças de atmosfera. E vamos lembrar que essa campanha do Atlético ela tem. O Independência e tem o Mineirão na final. Né? Isso. Então ela tem dois ambientes bem distintos. O Independência é, vai até a se semi, criou... né, Lúcio? Até a semi contra é, o se boys, criou né? um caldeirão. E a final foi no Mineirão. Vocês lembram do que era o caldeirão do Independência? O Independência tinha recentemente, eu acho que passado pela reformulação. Foi. E não tinha tido ainda algo tão é. pesado como aquela sequência. É eu e eu caiu o caiu no horto da tá morte. aquilo né? Independência. É, foi, e aí depois, claro. Desculpa, Lucho, é que tem Por um, um delezinho aqui, Sim. mas vou, vou passar para você, só para lembrar, né? Porque você tocou num ponto legal, Luth, daquela campanha, que quando chegou na semifinal e passou pelo união de de novo tirando diferença, né? 2 a 0 lá, 2 a 0 cá, passou. É... Ficou uma interrogação para final. Foi, gente, mas o Horto tinha aquela magia, aquela mística, aquela coisa ali, Exato. o Caio no Horto tá morto. E tinha aquela coisa ali daquela pressão, a torcida. Era um casamento perfeito. De repente você tira aquilo. Como é que ia ser no Mineirão? Pintou essa, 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 essa dúvida? Essa é preocupação porque, até. Né? Até porque o treinador era o Cuca. Cheio e, de e, e o, mística. E, e o, e o é. Cuca é, entendia que estava dando tão certo. É, e estava mesmo. Estava dando tão certo jogar lá. Ah, você falou do Tijuana, aquele é lance do Tijuana. Do Tijuana, Tijuana. Aquele é, lance de pegar o pênalti é impressionante. Aí, o que que gera? é criar uma nova atmosfera mas isso ficou por conta da torcida do Atlético oh, é porque dominante. é uma torcida maravilhosa espetacular e aí é onde a torcida faz diferença né? é aquele negócio que eu brinco sempre e se a torcida estiver calada é porque ela está soprando a bola alguma coisa ela está fazendo é verdade é verdade fala Lúcio, que eu te interrompi desculpa é... foi, foi extraordinário mesmo porque você tinha que transportar tudo isso, né, lá para o Mineirão, que sempre foi a casa do Atlético, estava absolutamente acostumado, mas por essas circunstâncias já aqui nós estamos ganhando, né? Ninguém tira a gente daqui, somos imbatíveis aqui dentro, né, Então se criou toda essa aura, toda essa mística e vale tudo nessa hora, né, gente, para se ganhar uma Libertadores da América, se a chuteira tá amarrada assim, se a bola foi calibrada com tanto, se a grama tá assim assada... É tudo válido nessa hora e o Atlético conseguiu transportar todo esse frisson, toda essa efervescência para o um Mineirão. Eu estou aqui com o grupo, ó senhores, o Galo estava no grupo 3 rapidinho hum. aqui, tinha São Paulo, lá. Arsenal de Sarandil, De Strongas. O Atlético fez 15 pontos em 18 possíveis, uma campanha extraordinária na primeira fase. E depois ele foi para o mata-mata e no mata-mata seguiu aniquilando seus adversários, oitavas de final do Galo, o São Paulo. Quartas de final do Galo, o Tijuana. A semifinal do Galo, o News. E depois a grande final contra o Olímpia. Passou o carro em todo mundo aí. É verdade. É, agora, tem um personagem fantástico dessa campanha do Galo: é o Ronaldinho Gaúcho. É, o Ronaldinho é, vinha do Flamengo. E aí a história é que ah, o Ronaldinho saindo do Flamengo e tal, não vai querer mais jogar bola nem nada. Eu não sei se vocês lembram a cobertura, a chegada do Ronaldinho no Atlético Mineiro. Não teve uma chegada em si algumas emissoras fizeram imagens assim, aéreas, não, não tinha drone na época, não tinha drone na época, né? Era helicóptero mesmo tá? e e eu, eu lembro como se fosse hoje, o pessoal pergunta, pera peraí, o Ronaldinho tá treinando lá no Galo? O, o, é o Ronaldinho ali com o pessoal do Galo, porque tinha informação que o Ronaldinho tinha uma conversa lá, o Calil ia conversar com ele e tal, etc. E isso foi em 2012 ainda, né? O título é 2013, isso acontece em 2012. E o Ronaldinho, aquela imagem do Ronaldinho, mais será? Será que vai dar liga? Será que vai dar certo? A gente saiu do Flamengo e tal. Pô, o Ronaldinho no Atlético Mineiro, ninguém podia imaginar isso. Imaginava no Flamengo como foi? Ou no Grêmio e tal. E de repente o Ronaldinho aparece no Galo. Ele naquela primeira fase, ele é fundamental fase de grupos. Fundamental. O Ronaldinho só faltou fazer chover. E foi muito bem no confronto com o São Paulo. Depois, a impressão que dá é que outros personagens tomaram a frente. Como o próprio Vitor com a defesa, é, Ju, Cuca como treinador e, e toda a, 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 a parte mística do Cuca, as crenças do Cuca, o, o que o Cuca fez com o time e tal, etc. Aparece o Luan, o menino maluquinho, enfim, tá, dá uma a série torcida. De, a torcida, sem dúvida, Lúcio. É, aí fica a impressão que foi um Ronaldinho até as oitavas e dali pra frente ele não foi mais protagonista. É só uma impressão que o tempo cuidou de deixar ou vocês lembram do Ronaldinho sendo fundamental ali nas, nos outros seis jogos vai quarta e semi e final porque naquela época o, bom lembrar a final era em dois jogos o, né? o Ronaldinho é tão genial tão genial que ele no mínimo em campo atraía dois para marcar certeza então certeza. isso já faz diferença no jogo de futebol então a genialidade dele é, é capaz de superar é, e, e demonstrar espaços para os seus companheiros dentro de campo então ele consegue atrair a marcação, porque ninguém vai deixar o Ronaldinho dominar a bola, de vai ter um na marcação nenhum. e outro na sobra. Ninguém nenhum. vai deixar o Ronaldinho, né? Então isso atrai, abre espaço para outros protagonistas, né? O Ronaldinho foi é, só para eu vou eu, vou, eu vou relatar uma imagem. O Atlético foi eliminado, né? Lá na, no, pelo Raja Casablanca, se não me falha a memória. Foi, é, foi no, no mundial, no mundial de clubes, né? E, e você sabe você viu como ele saiu de campo? De sunga tiraram os a camisa dele tudo. o calção as meias as chuteiras os jogadores do Raja Casablanca levaram como troféu cada peça de roupa do Ronaldinho pra você vê a importância dele pra você vê o que ele atraía de atenção e os caras jogaram contra ele veja como é que era a, a, o nível a, de, de, de percepção dele dentro de campo né então eu acho que isso já vale tudo para dizer: "Ah, mas ele na final da Libertadores não foi o Ronaldinho, mas ele foi o Ronaldinho". Porque só de estar em campo, ele já dava a demonstração ao adversário. Se a gente não cuidar, ele faz o gol. Se tiver uma falta na frente da área, ele marca. Sim. Se tiver uma falta lateral, ele vai botar a bola para sair o gol. Então tudo isso tem que ser cuidado pelo adversário. E aí o Ronaldinho mostrou seu Ronaldinho e acabou dando fez, a sua né, contribuição. Não, claro, claro. E, e... E, e, e fez mudar de patamar os seus companheiros, né? Quando ele começa a cartear, a pifar, a assistir, o termo que você quiser usar aí, o, o Tardelli, o Jô, a turma toda, ele, ele deixa ele sai, ele dá um passo para o costado, né? Talvez ele saia realmente dessa luz, desse protagonismo e começa a servir os companheiros. E aí não tem jeito, né? É, toda a magia que tinha o Ronaldinho para jogar, ela se materializa também nos seus colegas, também nos seus companheiros, que sobem exponencialmente ali de, de produção. Então é muito isso. Ele sai um pouquinho, talvez, né? Da, da ponta lá da pirâmide, vai um pouquinho para o lado, mas leva todo mundo junto com ele e não tem quem não tivesse crescido naquela reta final de Libertadores, foi todo mundo no mesmo embalo do Ronaldinho. Mas ele foi o cara, o, o Pascoalzinho? Ele foi. Ou ele foi, foi o Vitor? O Vitor ah, porque foi emblemática aquela defesa do pênalti. Aquilo foi emblemático. O Vitor teve grande participação na Libertadores porque... Se ele não pega aquele pênalti, meu não, o, Deus o, do céu. Ali é o seguinte, o, o gol tem 7,32 por 2,44. No pênalti, o goleiro é o menos favorecido da história. Sim. Né? Até porque ele tem que ficar no mínimo com o um pé em cima da linha. Né? Essa é a chamada lei Rogério Sene, porque o Rogério... É verdade. O Rogério andava, hein? O Rogério, o Rogério Senni, meu se Deus, o árbitro deixasse... ele na marca do pênalti. Ele abraçava o marcador, o batedor. <laughs> o Rogério Senni, o que ele andava para frente no pênalti, ele abraçava <laughs> o batedor do pênalti. Então, essa foi, foi criada a lei para impedir que o goleiro andasse. Mas não era só ele, não. Tinha muitos outros que Sim, andavam também. Lógico, lógico. Né? É que o é. Rogério é uns passinhos a mais, né? O, o, Rogério, andava, o Rogério andava muito passo para frente. Então, o, o, a lei era um pé em cima da linha. Agora é, o, o goleiro está mais engessado do que antes. Eu acho errado. Eu acho que o goleiro tem que estar tá com o pé em cima da linha. Ponto. Então, não tem nenhuma perspectiva de defesa. Veja o tamanho da área que tem o um gol para colocar a bola um jogador de futebol. Né? O, o cara que vai bater o pênalti. E esses caras treinam, esses treinam muito. Treinam demais. Aí a gente vê a defesa do Vitor, por isso que é elogiada. O Vitor foi personagem. Foi. Hein? Eu acho que o Vitor foi personagem mais. O Marcos Rocha fez uma participação Rocha, muito elevado. grande no Atlético Mineiro, na, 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 naquele time. O meio campo era bom de marcação, não deixava muito. Léo Silva foi muito bem, né? O Léo Silva... Eu a adiante. dupla de zaga foi bem, né? Porque era o, era era o, e, o e o Leonardo Silva, né? É, é, acredito que os caras da frente é que faziam a diferença. Do Ronaldinho para frente, é, quem jogasse, o time estava bem servido, né? Então, eu, tu, tudo fazia diferença nesse time, que era bem entrosado, bem arrumado e tal. Aí vocês vão falar: "É, mas era aquele, aquele time do Ronaldinho, que era o time, mas era o time que funcionava". É. E era não, não o time tinha que Coroinha aí, não... Pascoal. Não, não, não tinha, tinha nenhum sa... Coroinha não, ali. Não, não, não tinha <laughs> Santo ali não. Mas eles faziam a diferença. Eles, eles entenderam que precisavam jogar. E eles jogaram pro Atlético. O, o Ronaldinho, o Ronaldinho foi personagem também. Muito personagem. Muito personagem. Claro que o torcedor do Atlético tem aquela memória daquela defesa do pênalti, porque é, é uma coisa espetacular aquele acontecimento. No gol à direita, na cabine de imprensa, lá no, no, no estádio do América, né? Entendi. Então, a gente viu aquilo. É um negócio que você fica. Sabe, aconteceu. Você acaba. Mesmo não torcendo torcedor do Atlético, você acaba comemorando. Você sabe o companheiro nosso, Rômulo Mendonça, né? Uhum. Ele, torcedor do Atlético. Na hora do, do, do pênalti, ele tava narrando um jogo. Eu não sei se era beisebol, se era NBA, eu não sei. Tava narrando um jogo e tava ocupado na. E... Tava trabalhando. <laughs> tava trabalhando. E o jogo rolando. E aí, no final, o pênalti, já nos acréscimos ali, o pênalti pro Tijuana, que o Riascos vai bater, né? E na <laughs> ele tá na transmissão, só que ele tá de butuca que aqui, ele tá de olho, que é o time dele, né? e aí o Vitor pega o pênalti no meio da transmissão o Rômulo pede licença para quem tá acompanhando e fala Vitor <risos> Vitor <risos> e grita claro que o pessoal sacou o que é que estava acontecendo né mas foi muito engraçado então, você imagina o tamanho disso o cara está narrando outro jogo está trabalhando enfim tá e o cara pede licença é. É bom para a gente explicar para quem está nos assistindo, né? para quem está nos ouvindo, é que quando você vai fazer uma transmissão e você está no né? que a gente chama na, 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 na célula do off-tube, é, são, são vários aparelhos de TV que você tem, e em cima da tela, você tem a tela, e em cima da tela você tem uma, uma, uma tarja com o, com, com, todos, com todos os eventos que estão acontecendo. Então são, são pequenas são telinhas que tem ali e aí você consegue ver naquelas telinhas aí você pede às vezes para operador lá pro operador de vídeo bota esse bota um negócio aqui bota outro aqui. o louco tu gosta de ficar vendo vários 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 jogos simultâneos, né? É, o locutor que, que gosta de, e está percebendo o que está acontecendo sim, de uma sim. forma geral e deve ter acontecido isso com ele, né? Deve ter pedido para bota o jogo do Atlético. Deixa lá, deixa lá. Bota o jogo do Atlético aqui para eu ver, né? E você fica curioso para saber o que está acontecendo, mesmo não estando na transmissão, é um jogo que chama atenção, né? Que você está tá ali vendo o acontecimento. Né? É verdade, foi, foi foi demais. Tem várias histórias e várias situações. E naqueles momentos que o Atlético perde a ida de 2x0, por exemplo, perde 2x0 para o Nils aí consegue reverter. Aí quando perde o segundo de 2x0, o raio não vai cair de novo no mesmo lugar, né? Na, na, na final ali contra o Olímpia e tal, isso não vai acontecer de novo e acontecer. E de novo, com aquela carga de dramaticidade, que o segundo gol do Atlético é. sai no final do jogo. E, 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 é, com e com a, o Olímpia? E a, com a torcida gritando, o Olympia, Lúcio. Lúcio eu acredito. Eu acredito. Fala, Lúcio. É verdade. Eu, eu tinha acompanhado. Entre várias coberturas, e o Olímpia campeão contra o São Caetano, vocês devem lembrar. Isso. E, e na semifinal ele bateu o Grêmio naquela oportunidade, dentro do Estádio Olímpico. E ficou uma marca de a ah, esse time é complicado quando chega um time que tem muita força política é um time da Comebol é um time, sabe aquele negócio aquelas histórias, aquelas lendas do futebol sul-americano se o Olímpia chegou ele vai levar não tem como derrubar eles e tal então para esse duelo contra o Atlético Mineiro me veio à cabeça o ano de 2002 quando o Grêmio enfrentava o Olímpia e, dentro do estádio olímpico, acabou sendo eliminado nos pênaltis, uma decisão é, controvertida, ali, controversa do árbitro, que mandou voltar um pênalti defendido pelo então reserva naquela noite titular, Eduardo Martini. O Olímpia depois saiu para a final contra o São Caetano, era o seu ano do centenário e foi campeão da América mais uma vez. Temi pelo Galo, viu? Temi pelo Galo naquela noite. É, porque a gente sabe também a força que tem o bastidor. E eu não estou falando de sacanagem, não. Eu estou falando de presença, de você figurar, de você ser importante no contexto. E o Atlético ainda não tinha uma história continental marcante. Ah, como agora já tem, agora o Atlético vai lá pro sorteio da Comebol, ele vai lá conversar com os dirigentes, ele vai lá é, participar das reuniões e tal. É, nesse momento, a Libertadores, para o Atlético, ainda não tinha isso, o Atlético não, não fazia parte desse seleto. Grupo de clubes campeões e que tem essa força e tal, e tal, e tal. Ali ele passou a ter. Então é, é um divisor de águas, e, efetivamente, na vida de um clube grande, pesado como o Galo, estar, né pertencer e, e numa hora de, de um aperto, numa hora de uma decisão, se você tem que trocar a sede do estádio, se você tem que dizer, ó, oh, esse árbitro aí não tá legal, né? esse árbitro aí andou errando na fase de grupos, quem sabe vão tirar ele do sorteio agora. Eu não estou falando de favorecimento, de novo, gente, por favor, mas é o poder político, a força que tem que ter um emblema, uma camisa nessa hora. E o Atlético enfrentava um adversário muito pesado nesse aspecto. É, até para o pessoal que está participando do chat aí, mandar pergunta para gente, participar da opinião também, é, vamos pensar aqui. Ó. Daqui a pouco o Felipe Bastos conosco, hein? jogador do Goiás, bateu bater um papo sobre Sul-Americana. Tem experiência na competição. E Libertadores, e libertadores também. Libertadores que tem aquele jogo... Tem uma, uma Libertadores histórica que ai, eles ai, têm ai, presente. Exatamente. Histórica? Exatamente. tá pensando aqui? Título do Flamengo contra o River Plate, aquele 2 a 1 um memorável. No Peru. No Peru. Aquela final memorável. Era para ser no Chile, foi. mas teve Isso. uma convulsão social no Chile. Mudou. para lá em Lima aquela decisão. Título do Palmeiras. Contra o Flamengo na decisão, né? É, também jogo épico lá em Montevideo. No outro título do Palmeiras, teve aquele jogo tenso contra o River Plate o 3-0 o baile do Palmeiras lá fora, depois 2-0 aqui e tá, tal, emoção. Não, e com o VAR atuando, né? Ah, extremamente atuante. Porque foram dois gols anulados do, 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 do River Plate naquela partida do Allianz Parque. Exatamente. Teve o título do Grêmio da Libertadores de 2017. Quer dizer, nos últimos anos a gente tem. A do, né? Grêmio, a do Grêmio contra o Lanús... O, o, o Grêmio passeou. Passeou. Não. O Luan. Lembra do Luan, uma, né? Você lembra, uma, né? Numa, é o Gachimiro. É, o, o, o O Luan fez a, o melhor ano do Luan. Melhor. Porque eu me lembro bem porque é, eu fiz toda a trajetória do Grêmio, cobrindo a, tra, a trajetória do Grêmio. É, eu fiz o, praticamente todos os jogos do Grêmio, até a final. Sim. Uh, o, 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 Luan, o Luan faz o seu. Primeiro grande jogo no Grêmio contra o um Nacional em Montevideo no campo do Nacional. No campo do Nacional, não foi no, foi no estádio centenário, foi no campo do Nacional, aquele pequenininho, no Parque Copa, Central. No Parque Isso. Central, aquele da Copa do Mundo de 30, né? que tem a estátua do Guardel sentado vendo o jogo, né? como se ele estivesse até lá, hoje, até, até lá, vendo o jogo em, em, em tamanho natural, em bronze. E aquele foi o primeiro grande jogo do Luan. Ele jogou demais aquela partida. Foi. Jogou demais. Ele e o Cebolinha. O Cebolinha também jogou demais. É. O Cebolinha também jogou demais aquela foi o partida. O Rei da América nesse ano, foi. né, Pascoal? O Rei foi. da América, foi. extraordinário, né? E, e, foi. e na, a partir daquele jogo, ele arrancou para ser o Rei da América. Primeiro jogo dele, bem, que eles falam assim: nossa, foi diferente, foi no Uruguai. Eu estava lá no Uruguai, Sim. na cobertura, e vendo a tra trajetória do Grêmio. O Grêmio mereceu aquele título. Mereceu demais. E aí, puxando aqui, você tem uh, títulos mais recentes, né? Estou falando título do Corinthians, que teve aquele jogo do gol do Romarinho lá na Argentina contra o Boca. Romarinho sai o do banco, Boca. parecendo que é, ele tinha vindo do Bragantino para o Corinthians. Isso. E ele sai do banco de reservas, ele entra em campo, parecia que não estava acontecendo nada para ele, cara. Você lembra desse jogo? Entrou com uma leveza como se estivesse jogando na rua com a molecada. A primeira bola que ele pega... Caixa. Bota por cima do goleiro faz um golaço. Exatamente. E, e aí, aí você no, tem um... no segundo jogo tem um lance da mordida do Sheik na mão do zagueiro. É, tem, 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 para intimidar. Foi 2x0 <laughs> ali para o Corinthians. Primeiro... Russo, título da Libertadores do Corinthians. Aí você tem aquela fase de grupos dramática que o Murici assume o Santos. Ali o Santos não podia perder os dois últimos jogos e tal, e vem o título. Por que eu estou puxando tudo isso e lembrando desses momentos? Para perguntar para vocês, até quem está no chat também, é o seguinte: o título do Galo foi o mais emocionante, o que mais mexeu com o coração do torcedor? Porque os outros tiveram alguns O do Galo parece que foi aquela coisa assim, uma primeira fase brilhante, linda, de encher os olhos. E depois foi um drama da quarta semifinal. Foram seis jogos absolutamente dramáticos. Dramáticos pela composição do resultado, pelo pênalti na última hora, pelo gol que saiu no último minuto. Enfim, foi o mais emocionante. O, o Pascoal, você está pensando aqui, Lúcio, o que, que você acha? Tô pensando mesmo. Dos é que eu acompanhei, né? eu vou ter que votar um pouquinho mais, o do Inter. Sim. Pelo ineditismo da conquista, pelo peso de ter o arquirrival com duas conquistas já. Ah. É, pelo timaço que tinha, com a presença de Fernandão, Sobes, Tinga, Bolívar, aquela turma toda é, campeã da América, é, eu fico com o título do Internacional porque esse eu vivi mais intensamente. Né? Eu participei de várias coberturas, inclusive da final em São Paulo, no Morumbi. Era uma super final para o Internacional contra um adversário que sabia tudo de Libertadores da América, né? sabia tudo. Todos os caminhos para se ganhar uma Libertadores da América, o São Paulo sabia. Vinha de uma conquista recente, inclusive. Buscava mais um bicampeonato. Ele era o campeão de 2005, afinal de contas. E campeão do mundo também, né? De 2005. Então, daqueles que eu pude acompanhar, o Inter, porque o torcedor colorado queria muito o William Pascoal. Queria muito, mas muito mesmo esse título que estava engasgado na garganta da torcida vermelha. E aí, é, é eu Esse do Internacional eu acompanhei também, eu trabalhei nas duas partidas do, do, do título do Internacional. Achei realmente. Mas o Inter tem um Timaço, né? Baita, Timaço. Um Espetacular. É, a, a do Corinthians contra o Vasco, eu acho que essa aí fica na memória. Porque. É... Oh, nós vamos falar dela já já. É... O convidado já tá aí. Convidado quando, já tá no ponto. Quando o, <laughs> o, quando o Alessandro perde a bola é... no meio-campo. E sai a arrancada do contra-ataque do Vasco Maria. da Gama. E a bola cai no pé de quem caiu. Hum, no cara falou, que decidia a jogo. É caixa, né? Aí quando, era. quando a bola cai no pé do Diego Souza, todo mundo alimentou aquela esperança. Agora ele vai ele vai fazer o gol. E ele trouxe a bola pro o lado. É, ele trouxe pro lado. Quando ele trouxe para o lado para bater, o Cássio vai no limite dele. E com a ponta da luva, acaba deslocando, botando aquela bola para fora. Né? E a gente é tá um personagem que participou daquele jogo. Tá Olha, eu vou gente. falar uma coisa pra você. Eu não sei como é que ele viu aquilo, a mas gente, a eu, gente... eu, vi, eu vejo aquele danço, parece que passa na minha memória toda hora que ele dança. Como é que o Cássio foi pegar aquela bola? Por isso que ele é um monstro, deu é um craque do gol. As coisas não são combinadas. É claro que estava uhum. combinado o Felipe Bastos participar uhum. com a gente. Só que a gente vai falando dos assuntos, vai falando dos assuntos, a gente ia puxar esse assunto com ele. Uhum. Mas casou direitinho a hora que a gente foi lembrar uhum. esse negócio. Me aparece o Felipe Bastos agora é. disponível para bater um papo com a gente. Então a gente ficou imaginando e ele estava é que... no Vasco. Tava no Vasco, é. exatamente. pé do Diego Souza. A gente estava descrevendo aqui, Felipe, como é que era, como é que foi esse momento. Quando o Alessandro perde a bola, ela sobra nos pés do Diego Souza e é aquele momento. Como é que foi para vocês que estavam ali? Você com a camisa do Vasco, falou, agora vamos para a semifinal e acabou esse negócio. Como é que foi, hein, garoto? Tudo bem contigo? Obrigado por participar com a gente aqui do Continente ESPN. Obrigado a vocês pelo convite. Boa tarde aí para vocês. É, foi um silêncio ensudecedor, é, aquele dia, aquele dia o Pacaembu tava especial. Assim, a torcida do Corinthians, como eu, eu joguei no Corinthians e eu sei, a torcida do Corinthians tava especial aquele dia. Ela tava cantando o tempo inteiro. Ela não parava de cantar, né? No aquecimento a gente não se escutava assim. Né? A gente conversava um do lado do outro e não, não se escutava. E no jogo então eles apoiaram o tempo inteiro. E naquele momento que o Alessandro chuta a bola, a bola, o Diego bota a perna e ele sai na arrancada, é, foi um silêncio ensurdecedor. Assim, foi um silêncio, um silêncio. O, o estádio ficou em silêncio. Aí o Diego vai, aí um outro dia eu vi uma entrevista do Alexandro, e eu concordo muito isso com ele. Porque se é o, qualquer outro jogador que faz o que o Diego fez, é, é o normal, né? Dá o um tapa ali o Caso faz a defesa. Mas era o Diego Souza, era o nosso, nosso craque, era o cara que decidia jogos, era o cara que era o craque do, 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 do brasileirão anterior, né? em 2011. Foi o cara que, que levou a gente até ali com a atuação que ele teve contra o Lanús no primeiro jogo, ele fez um bolaço, então credenciou a gente a disputar a quarta de final contra o Corinthians. Então a gente. Eu tava atrás do gol, se vocês percebem no lance, eu tô atrás do Já tô aquecendo, né? Eu tô atrás do gol. Esperando para eu já meio que pulo a placa para abraçar ele, que eu sabia que ele ia fazer o gol. Mas é um lance também que marca a história do Cássio no Corinthians. Para mim, é um grande amigo que eu tenho no futebol. E para mim, fez uma belíssima defesa. Mas o Diego, ele poderia ter cavado, poderia ter driblado. Mas no momento, ele achou que ele tinha que ter chapado ali no canto. E com certeza foi um momento que eu nunca mais vou esquecer. É, é, vira e mexe, as pessoas me perguntam. É, vai passar anos. Se me pergunta, imagina pro Diego, né, cara? Eu <laughs> no, mesmo já eu, perguntei eu tava, pro Diego acho que umas duas vezes, viu? É. Eu já entrevistei ele umas duas vezes. No vez final, toda no Diego, final do ano. No, no final do ano eu tava com ele, vira e vi ele mexe essa, essa, essa resenha. Volta, pro Diego, se você fizesse aquele gol, é... Nossa, a gente chama Libertadores e um Mundial ele não, a gente ligou falei, ah, mas os caras ganharam, a gente foi... foi. Claro, nossa o, era, o, o time do Vasco era bom pra caramba, o, não, o aquele, aquela, eu, time do Vasco eu, era bom, bom dava pra encarar aquele Chelsea lá. O Corinthians rapaz. foi campeão da Libertadores e depois foi campeão do mundo, mas o, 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 esse jogo contra o Vasco da Gama foi, foi o jogo que determinou é, a trajetória. Todos, todos dizem que, é, é, que ali foi a, a final, né? Porque também depois teve o Santos, né? Teve o Santos e o Boca, que o Corinthians pegou, né? Mas ali foi realmente porque era o atual campeão da Copa do Brasil e o atual campeão brasileiro, né? Naquele, naquele jogo ali, né? Então eram os dois melhores times do Brasil, né? E o Santos era o campeão da, atual campeão da Libertadores, né? Era o campeão de 2011. Então eram os três melhores times brasileiros ali, né? Exatamente. Exato. Era o campeão da Copa do Brasil, campeão da Libertadores, campeão brasileiro. Ali todos, era o Pedreiro, todos, todos ali. E, e, e o Cássio, é o ano que o Cássio entra no gol do Corinthians. É. Porque o Júlio César vinha jogando e o Júlio César, no jogo contra a Ponte Preta no Pacaembu, acaba tomando um gol muito estranho. Ele já não vinha bem, né? Ali foi, ali foi a gota d'água. Quando né? sai aquele gol da Ponte Preta e o Tite muda o goleiro um Isso. goleiro que veio da Holanda e um goleiro que chega para o Corinthians não era para ser titular era para disputar a posição e o, o, o Tite opta pelo Cássio é. contra o Meleque é e a partir daí vem vem arrancada vem arrancada no Corinthians então é, é tudo é, é tudo encaixado né é tudo, tudo, tudo muito é é, é, é uma é, parece que que é uma norma no futebol, né? As coisas vão se encaixando, é como se fosse uma engrenagem, hum. as coisas vão se, se fechando e a coisa funcionou perfeitamente para o Corinthians ser campeão da, da é. Libertadores. Mas e depois, é, o, Romarinho, é, depois é, o Romarinho. depois é, o Romarinho é. jogou um Romarinho. jogo. não o Romarinho deu um chute na bola contra o contra o River contra o Boca Juniors. um ele chute na bola chute. ele ele sai do banco ele sai do banco, mas parecia que ele estava jogando no, no na quadra do lado da casa é, dele. Ali, rapaz. Ele entra que assim. Ele... O quê? que é, boca que ele boca, entra, que ele nada. entra bem, bem bem à vontade. É. Parecia que ele tava à vontade. A bola chega, o goleiro sai e ele dá um tapa na bola, faz o gol e leva a decisão, porque aquele gol trouxe a decisão, ficou viva. Exatamente. Para jogar no Pacaembu. Ah, e aqui no Pacaembu não, não deu nem vez. Só a perguntar para o Felipe o seguinte: o Felipe esteve na, na decisão contra, contra o Corinthians e Vasco, e eu estive também na, na, na decisão do, do, do jogo do, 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 do Boca. É, no jogo do Corinthians com Vasco, a atmosfera era tão densa, tão densa, a atmosfera era tão densa. Sabe quando você entra num lugar, você vê a atmosfera densa? Sim, sim. Se você tivesse uma faca, você cortava um pouco da densidade da tensão, da, porque era a tensão é, sim, que vinha é. da arquibancada. É. Eu, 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 sim, depois sim. da final, era mesmo a mesma tensão, porque era o sonho do Corinthians ser campeão Alimentador. da Libertadores. Não sei se o Felipe percebeu isso, né? porque era, era um negócio Não, tenso. Com certeza. No aquecimento, no aquecimento a gente percebeu aquilo. No aquecimento, a gente viu que seria uma partida totalmente diferente de todas as, aquelas que a gente tinha disputado até ali. Né? É, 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 o, o Corinthians precisava do título, o, o Vasco também buscava o título, porque... A gente depois viu, né, depois que a história passou, a gente viu que o Vasco não fez um elenco tão parecido quanto de 2011 e de 2012, e a gente sabia que o elenco ia se desmanchar até pelos jogadores que, que, que tinham, né? Era normal chegar a proposta de, de outros clubes da Europa, e como, como aconteceu. Então, aquela, aquela ali era uma oportunidade para os dois times, né? E o Corinthians era, era a fila de anos, né, a fila de anos não, nunca tinha conquistado, e o Vasco era a fila de anos, né? e a volta do Juninho e o Felipe no, no, no grupo também dois jogadores que tinham, que tinham sido campeão em 98 e, e a gente a gente quando a gente entra para aquecer a gente percebeu realmente é, é, essa tensão no ar essa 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 atmosfera diferente que o torcedor do Corinthians fez e como eu falei é o, tava, tava difícil de conversar no aquecimento, no aquecimento tava difícil de conversar imagina o treinador passar qualquer instrução dentro do, dentro do dentro do campo e naquele momento ali do Diego ali foi um silêncio o, o estádio ficou tipo, em silêncio pô. e o Cássio faz a defesa parecia que era um gol é verdade do Corinthians deu um show que dia. o Felipe hoje você tá no Goiás é, já sentiu o ele, ele o, o Felipe ele já avançou ainda mais numa numa competição sul-americana né não pela Libertadores mas pela Copa Sul-Americana com a Ponte Preta é, já fez fez um gol fez gol em final fez gol em final uh, é, eu Sim. vou falar, vou falar agora, vou falar por mim, mano. Por mim. por mim, a Ponte Preta ia ser campeã. Eu, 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 eu tinha também. certeza que a Ponte Preta ia ser campeã naquele. Eu também. Eu tinha mas certeza. Foi, mas foi duro ali, né, Felipe? Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho do Goiás, agora a situação também está na Sul-Americana. Também já chegou numa final do sul americano o Goiás também, eliminando o Palmeiras na, é. na, na semifinal. baita feito também do Goiás. É, com a Ponte Preta ali, o, o, o Felipe. É, foi um ano em que a Ponte Preta apostou tudo, Jorginho era o treinador, né? Apostou tudo na Sul-Americana, chegou na final a perder e acabou caindo para a Série B no Campeonato Brasileiro, foi. né? É, é, foi um impacto mesmo de perder aquele, aquele título ali, o Felipe. É, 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 acabou acabou dizendo, porque o objetivo era todo aquele mesmo, né? Ou era tudo ou nada, né? E acabou caindo também para a Série B. Como é que foi aquele momento ali? Então, eu, eu chego na ponte... Eu saio do Vasco né, em 2013, eu chego na Ponte Preta e a gente tinha na virada do turno, eu chego bem na virada do turno, a gente tinha 11 pontos, eu acho. E aí o Jorginho chega junto também, e aí chegam mais alguns jogadores, é, o Rildo na época, o Leonardo, o Elias, é, o Endel, o Endel lateral, direita, lateral esquerdo, o Bob. Aí a gente monta um, um, um time. É, a gente não tinha, a Ponte Preta não tinha tantas opções, né, mas a gente sabia que a gente poderia fazer um, um, a retomada da Ponte Preta, como a gente fez, mas a gente não conseguiu levar a ponte, que a gente fez acho que 42 pontos e o, o cara, o clube que ficou ali, na, ali em cima da gente ficou com 43, então a gente fez um grande segundo turno, mas... É que o primeiro, o primeiro turno, turno foi muito ruim, né? Gente. É, foi muito ruim mas aí a gente, a, gente, pô, a gente e a Ponte Preta como nunca tinha conquistado nenhum título a gente botou isso na cabeça né? não a gente vai entrar para a história ainda mais conquistando um torneio internacional né? e aí o, o Jorginho também pela experiência que ele tem que ele tem como jogador e como treinador é, botou isso na nossa cabeça e, isso, e a gente foi indo né cara a gente primeiro a, a Ponte passa primeiro pelo Criciúma né a trajetória da Ponte passa pelo Criciúma e depois a gente pega o Deportivo Pasto, que foi um jogo é, é, dentro de casa que a gente ganha num gol. O gol que eu faço, que todo mundo fala, no finalzinho do jogo que a gente ganha, tá 1 a 0. Aí no final do jogo eu faço um gol de falta, aos oh. 93. E foi o gol que classificou a gente. Porque se você perguntar para qualquer jogador que estava naquele jogo, contra o Deportivo Pasto, na Colômbia, a viagem, é, o avião que de, desceu e arremeteu, é, arremeteu voltou. A gente não conseguia chegar no estádio. Foram três, dois dias para chegar no para chegar no, no local do jogo. E a gente fez uma trajetória muito boa, né? Depois a gente pega o São Paulo, o Vélez, que era um grande time também, né? conhecido, e a gente passa pelo Vélez lá na Argentina com, com 2 a 0, gol do Bob, um golaço que ele dá um chapéu no goleiro. E depois a gente pega o São Paulo, São Paulo com o Luiz Fabiano, Kaká, é, não Kaká não. Luís Fabiano, Ganso, é, Maicon, é, Souza, era um, era um São Paulo estrelado, né? E aí a gente no Morumbi, a gente faz um jogo espetacular que a gente ganha de 3 a 1 cai uma chuva no Morumbi esse dia, e a gente ganha o um jogo de 3 a 1 e leva o jogo para... foi até em Mogi, o seu o, o, a semifinal, né? Porque o ponte não tinha capacidade para Moisés Rio não tinha capacidade para atender o que a Comebol exigia e a gente empata o jogo e vai para a final e aí chegando na final a gente pô era um sonho né Era o sonho da ponte era o sonho do nosso pô, conquistar um torneio internacional e a gente a gente faz um bom jogo mas a gente sai com a sensação daqui que dava para a gente ser campeão mas a gente perde uma peça muito importante que é o Endo né e é que era o Endo era tanto que depois ele vai para o Corinthians e faz um é campeão brasileiro Campeão paulista e vai muito bem, e a gente perde ele por, por, por cartão, né? E aí aí acabou complicando a gente porque acabou o, o, o Jorginho tendo que mexer no nosso time né? na estrutura tática que era. a gente não tinha tantos jogadores, né? então aí ele acabou tendo que mexer na estrutura tática e complicou a gente para final. Mas, mas é a gente leva de, de aquela frustraçãozinha, né? De, de não ter conquistado com a Ponte Preta. E ter chegado com a Ponte Preta tão longe e estar tão perto de conquistar um título, né? Mas é, a gente ficou com essa frustração, com certeza. Quem sabe esse ano com Goiás. É. o Goiás? O Lúcio já está com a gente de novo. Lúcio tem mais cinco minutinhos aqui. Donário. A, no, a, no, a nossa live aqui tem mais cinco minutinhos. Quero te ouvir. Conversa aí com o Felipe Bastos. É, eu estava ouvindo o Felipe agora e o Felipe, antes, né, a gente estava conversando aqui sobre atmosferas. né? E fez muita diferença para vocês não jogar no Moisés Lucarelli, a final, claro que vocês já não tinham jogado a Semi, mas eu me refiro, a final porque o Lanús pode jogar na casa dele, pode jogar no La Fortaleza, né? E a gente sabe toda a atmosfera que tem na Argentina e tal, ok, o Lanús depois perdeu para o Grêmio Libertadores lá também, é verdade, mas nesse duelo contra vocês, ele pode jogar em casa e vocês não. Isso pode ter feito a diferença também? Eu acho que não, porque o Pacaembu, aquele dia, ele estava especial também, assim. A torcida da Ponte ela lotou o Pacaembu. É, é lógico que a gente jogar no Moisés Rio era, era... O torcedor da Ponte está ali em Campinas, ele precisa se deslocar até São Paulo, né? Mas o torcedor invadiu. O torcedor invadiu o Pacaembu, ele fez uma atmosfera muito gostosa de jogar, sabe? E a gente... Eu, eu particularmente, eu fico frustrado pela bola na trave que eu chuto eu vou faço o gol né na final um a um, mas logo em seguida tem uma falta e eu bato uma falta na trave eu fico pensando naquela falta na trave que se, se, talvez ela tivesse centrado o, o caminho seria outro mas é isso é o futebol é são coisas que que acontece mas a atmosfera foi boa também aí é, a gente a gente a gente sentiu o calor da torcida e sentiu que, que a torcida da ponte a torcida da ponte ela é muito inflamada né então ela, ela conseguiu é, passar essa energia para dentro de campo, sim. É. O Felipe, para fechar te liberar, que a gente está encerrando aqui também, é... e o Goiás, hein, rapaz? O Goiás também já viveu essa experiência de chegar numa decisão, é... acabou sendo derrotado pelo Independente, né? O título foi nos pênaltis, inclusive. É... E mais uma vez está na competição: o Goiás, você olha, ah, troca de treinador e tal, não sei como é que esse time vai reagir não é nada, não é nada, tá com dois empates aí na Sul-Americana, o último com um gostinho ali de derrota e tal, porque tava ganhando Ai. 2x0 ainda fora de casa, né, até pra você falar como é que foi aquele jogo, semana passada, só que de repente se meteu 3 a 1 no Corinthians aí, jogou bem, é, dá pra sonhar em repetir aquele feito, o Felipe? Dá, dá pra sonhar, e a gente, como você mesmo disse, no último jogo ficou aquele gostinho, né, é... A gente fez 2x0 e a atmosfera de Sul-Americano, eu falei para os meninos que estavam do meu lado, é, um tinha 22, outro tinha 21, falei, ó, aproveita que passa muito rápido, porque essa atmosfera que vocês estão vendo aqui, a gente vai levar para o resto da vida, porque só o futebol nos proporciona isso. Porque a gente estava 2 a 0 no jogo e a torcida não parava um minuto, parecia que o universitário estava ganhando o jogo. E a gente, pô, a gente fica admirado, porque no Brasil, quando você está perdendo dentro de casa, o torcedor normalmente, ou ele vai vaiar, ou ele vai xingar seu, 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 o seu próprio time, ou ele vai gritar o olé quando você... É, a gente já viu isso aqui. E lá não, lá não, eles estavam gritando como se eles se estivessem eles ganhando de 2 a 0 E a gente, é, a gente sabe o que, que, o, que, o que aconteceu, a gente deu mole mesmo. É, foram duas jogadas A gente estava até 87 minutos ganhando de 2 a 0 87 a gente toma o primeiro e 95 a gente toma o segundo. Pois é. E acaba que a gente cede um empate que nos levaria à liderança do grupo. A gente sabe que é um caminho difícil, mas que a gente tem totais condições de fazer, o, fazer a história que o Goiás já fez dentro da competição, né? Quer é chegar à final e dar é mais agora que é só um jogo, né? E acaba que nivela, né? 50 50. Se a gente chegar até a final, que é o, que é o caminho mais difícil e A gente tem totais condições de ser campeão. Eu e eu, eu, eu que eu boto na cabeça deles diariamente, dos jogadores. A gente tem condição. É lógico que a gente não pode largar o brasileiro porque é a competição que, que mantém o clube financeiramente, é. mas o que, a gente tem que ir atrás do nosso sonho, que é, que é a sul-americana. Que a gente imagina botar o um nome na, na, na história do clube ganhando Boa. um título internacional seria espetacular. Felipe, obrigado demais pela tua participação. Papo é ótimo. Dá para ficar um podcast que uma hora direto com o Felipe. Ah, tranquilo. Sensacional, sensacional. Um abraço para você. Boa sorte aí pro Goiás. Curioso, né? Ver o Felipe Bastos, que chegou à final de Sul-Americana com a camisa da Ponte Preta, tá agora com uma camisa verde, com um G bem grande ali. Né? <risos> <risos> Curioso, Mas é do Goiás, e... né? No... <laughs> do <Torcedor> Você Ponte Pretano, ó. <laughs> Felipe, um abraço um pra você, abraço querido. Pra Obrigado. Obrigado viu? Aí pelo convite, tá? Que Deus abençoe. Valeu. Bom, bom demais, grande conversa. E a gente encerra por aqui também. Foi bom Opa, pra você, meu querido? Foi espetacular. Foi. Espetacular. Que bom, né, que a gente consegue, é, às vezes, você, eu e o Lúcio. E você também, William, dentro do campo fazendo reportagens, acompanhando e em cabines também acompanhando, narrando, transmitindo, comentando, fazendo reportagens. E você, e você sente todas essas sensações que a gente vê que o jogador também sente dentro de campo? É, a densidade de, de, de um ambiente a transformação de um ambiente para outro como é que eles reagem a tudo isso é. como ele disse para os jogadores mais novos do Goiás aproveitem isso é. porque passa muito rápido então aproveitem essa sensação porque ela é única e é diferente Só de jogo para jogo ela é muito diferente vai ter jogo mais tenso mais denso mais emocionante e você é capaz de de, de vendo tudo isso superar essas adversidades é, foi, foi muito legal muito legal papo bom demais o e assim toda segunda-feira é isso, é o nosso papo aqui nossa conversa sobre Libertadores Sul-Americana com personagens, com conversa, com história curiosidades, o Santos aqui mandou um abraço pro Felipe Basto. não deu nem tempo de passar pra ele aqui, mas obrigado Santos pela participação com a gente aqui, valeu por tudo que ele fez pelo Vascão, Lúcio espero que tenha sido bom para você também, viu meu querido sensacional eu estava ouvindo o Pascoal ouvindo o Felipe tudo isso a gente está falando de sul-americana é né, que lá no seu embrião no seu comecinho é os brasileiros não não sei o que tal Hoje é a menina dos olhos, não tenha dúvida. Né? É a porta de entrada, é um extraordinário cartão de visita para um clube que quer colocar os seus pés definitivamente na América. O Atlético Paranense trilhou esse caminho, o Independente do Vale trilhou esse caminho. A Sul-Americana é uma delícia, ela está fortalecida, ela é maravilhosa, ela replica esse ambiente que a gente se acostumou de Libertadores da América. Hoje são competição irmãs, estão ali taco a taco. É realmente uma Momento espetacular e que bom que ela tá conosco aqui também. E a gente pode acompanhar mais histórias como essa. A Sula veio que veio pra ficar. Boa, gente. Até porque, só pra encerrar. Manda. Quem não se classificar, ficar em segundo lugar na sul-americana, vai entrar naquele rebolo com o terceiro colocado é, da Libertadores. Mas dá para dar uma beliscadinha, <laughs> né? Que antes vê? nem dava, era só o primeiro que Era passava. só o primeiro mais que uma mais. Agora ali. tem uma chance a mais, isso é, é muito legal. Teve rapaz. várias fórmulas, né? Eu, é. eu, eu lembro de uma quando o Inter rapidinho para encerrar, quando o Inter volta depois de 10 anos ao cenário continental, foi pela sul-americana. Mas tinha duas fases só do Brasil antes. Ele passa três. Ele passa de Figueirense, Grêmio e Cruzeiro, para depois entrar na fase internacional. Ela foi se transformando e tá maravilhosa. E que bom que ela tá conosco. É isso aí. Fã de esportes, brigadão, hein? Segunda que vem a gente volta às quatro da tarde ao Vivaço. Semana que vem tem rodada de Libertadores, hein? Então prepare-se! É... E você que perdeu aqui ao vídeo de novo, vai lá no espn.com.br que este podcast fica lá gravado para a posteridade. Abraço, valeu, até a próxima! Opa, meu nome é Saudanha, é, sou atleticano, moro aqui em Belo Horizonte.